Olá, tudo bem? Nesse vídeo iremos falar um pouco sobre a ocupação da fábrica Suerdic no Recôncavo da Bahia, mais precisamente na cidade de Cachoeira. Para isso, antes de começar a falar sobre a ocupação da fábrica na cidade em questão, vamos fazer uma rápida e pequena viagem para entender como e por que os Suerdics chegaram aqui. Vamos lá? A história da Suerdic começa na Bahia nas décadas finais do século XIX. Período em que Águas de Suerdic decide atravessar o Atlântico para conhecer a Bahia, terra que, segundo seu pai e avô, que vendiam e plantavam fumo, respectivamente, apontavam enquanto o lugar que detinha as melhores plantações de fumo daquele período. Durante essa viagem, Águas conheceu outros investidores do ramo, entre eles um agente da firma FH Ottens, o qual o contratou para fiscalizar os enfardamentos de fumo em um dos lugares do centro de produção fumageira na Bahia. Daí, chegando em Salvador, já como funcionário da FH Ottens, ele percorreu aproximadamente 160 quilômetros até um pequeno arraial chamado Outeiro Redondo. Arraial que, mais tarde, se tornaria a cidade de Cruz das Almas, local que ficou marcado por ser o espaço pioneiro dos negócios de Águas de Suerdic na Bahia. Depois, já decidindo a ficar na Bahia, Águas criou em 1892 a empresa Suerdic, a qual começou suas atividades com foco na compra, enfardamento e exportação de fumo. Passados 4 anos, criou sua própria empresa em Cruz das Almas, como exportador e enfardador de fumo, dedicando-se também ao cultivo das matas de São Félix e Cruz das Almas. A qualidade do fumo Suerdic permitiu que esta fábrica ficasse conhecida na Europa, proporcionando grandes lucros. A vinda de Ferdinand Suerdic para a Bahia, irmão de August, tornaria possível em 1899 a instalação do primeiro armazém e, posteriormente, a construção da primeira fábrica Suerdic em Maragogipe. Embora a primeira propriedade adquirida por August tinha sido um terreno comprado em Outeiro Redondo, a primeira fábrica foi montada em Maragogipe, muito em função da cidade já contar com uma tradição de mão de obra fumageira muito qualificada, além de possuir uma localização muito boa para o transporte, já que estava próximo ao rio Paraguaçu. E foi a partir daí que em 1905 a primeira fábrica da Suerdic na Bahia entrou em funcionamento. Montada por Ferdinand Suerdic no armazém de fumo que já havia sido alugado por Augusto Suerdic desde 1899, no Cascajá. Foi lá que eles começaram a produção de charutos. No início da empreitada, eles tiveram que lidar com alguns acidentes, afinal, trabalhavam em condições primitivas. Até por isso, as concorrentes ignoraram os primeiros passos da Suerdic, imaginando que ela seria mais uma fabricante que não iria vingar no exercício de suas atividades. Porém, os concorrentes erraram dessa vez. 2 anos depois da inauguração, a pequena fábrica foi transferida para um prédio próprio, um sobrado na Praça da Matriz. E mesmo que, àquela altura, a Suerdic já contasse com 40 operários, o processo de fabricação ainda continuava um tanto grosseiro, uma vez que os trabalhadores ainda não tinham os equipamentos necessários para uma produção mais sofisticada. Porém, nada que impedisse o constante crescimento da fábrica. Em 1908, ao participar de uma exposição nacional no Rio de Janeiro, a fábrica recebeu 2 prêmios, uma medalha de ouro e um grande prêmio especial. O último foi conquistado por causa da cultura aperfeiçoada de fumo que era realizada na cidade de Cruz das Almas, a qual melhorou a qualidade do fumo nativo, o que fez com que a fábrica ganhasse cada vez mais respeito e prestígio em sua produção. Após anos de produção, aumento do número de operários e também na quantidade de produtos fabricados, a Suerdic cresceu bastante. E buscando conseguir um lugar ainda melhor para a fabricação de charutos, se instalou no outro lugar em Maragogipe, onde foi se confirmando cada vez mais como uma fabricante de prestígio, graças à qualidade de seus charutos. Muito por causa desse crescimento constante, para garantir um bom suprimento de matéria-prima, a Suerdic possui armazéns de fumo em algumas cidades próximas, como em Santo Antônio de Jesus, Cruz das Almas, São Félix e São Gonçalo dos Campos.
Mas isso não bastava para atender o mercado crescente, e foi para isso que, na década de 30, a Swerdijk decidiu abrir duas novas fábricas, uma em Cachoeira, outra em Cruz das Almas, e é sobre a primeira que iremos falar mais adiante. Obrigada pela sua atenção. Esse vídeo faz parte de um projeto do PIBID da UFRB, onde elaboramos, sobre o auxílio da supervisora Gleisa Teixeira e do coordenador Leandro Almeida.